Bom, agora sim estabelecemos o contato com a CBN Campo Grande. Vamos, agora, olha ela aí, sorridente Karina Nociato, né? Depois de um final de semana com feriado, inclusive. Mas vamos aos destaques, porque a Sudeco vai liberar verbas aí para empreendedores, é isso mesmo? Bom dia! Bom dia, Israel. Bom dia para todo mundo aí em Três Lagoas e região. Olha só, desembarcou hoje aqui em Campo Grande a caravana da Sudeco. A intenção da Superintendência para o Desenvolvimento do Centro-Oeste é facilitar e principalmente levar o acesso aos microempreendedores, aos empreendedores de modo geral, também aos produtores rurais. Para que essas pessoas tenham conhecimento dessas linhas de financiamento oferecidos pela superintendência. E qual é a vantagem disso? Qual é a vantagem dessa caravana desembarcar aqui em Campo Grande? É para que essas pessoas, esses empresários, eles conheçam essas linhas de financiamento que, de acordo com a superintendente, a Rose Modesto, ela frisou, né, que são as melhores e as menores taxas de juros hoje no mercado. Ou seja, que pode facilitar aí a vida dos empresários, dos empreendedores, para que eles consigam aí desenvolver da melhor forma possível os seus negócios. E você sabe, né, Israel, que empresa desenvolvida é sinônimo de quê? De emprego, geração de emprego. Ou seja, contribui aí com o desenvolvimento dos negócios, mas é claro, reflete também na economia do estado. O governador Eduardo Ridel esteve também presente no lançamento desta caravana da Sudeco, que deve passar em todos os locais onde a Sudeco tem aí a sua atuação, ou seja, em todos os estados da região centro-oeste, começando hoje aqui por Campo Grande. E Eduardo Ridel, inclusive, frisou, né, que, por exemplo, as linhas de financiamento para os produtores rurais já se esgotou. Isso demonstra a importância e a relevância dessas linhas de financiamento e de criar outros caminhos também. Empreendedores, esses empresários têm a possibilidade de ter mais financiamento com linhas de crédito com juros melhores, né, para que de fato eles consigam implementar isso no dia a dia, viu, Israel? Bacana mesmo, viu, Karina? Essa linha de crédito para as pessoas empreendedores que querem aí empreender no nosso estado, como você mesmo disse, abre um leque de opções, inclusive para novas contratações de mão de obra. Muito Isso bacana mesmo. mesmo. E essa Agora. caravana, viu, Israel, ela segue essa semana aqui em Campo Grande até a próxima quarta-feira. Então, os empresários, embora esteja desembarcada aqui em Campo Grande, os empresários de todo o estado podem participar. Está no pátio de estacionamento do Mercadão Municipal, ou seja, ponto central aqui de Campo Grande, tradicional. O pessoal gosta de visitar o Mercadão, inclusive, para comer aquele pastel, né? Visitar ali, levar, quem sabe, a sua erva de tereré. Você sabe que é tradicional aqui em Campo Grande, né? Ou se é, dona Karina, do lado, inclusive, aí do Shopping Popular, né? Tem o Mercadão, atravessou a rua, tem o Shopping Popular, conhecido popularmente como Camelódromo, né? Então eu conheço muito bem essa região aí, na rua 26 de Agosto, entre Afonso Pena e tem a 15 de Novembro. É Karina, isso. como foi o final de semana aí na capital, aí nas festividades de 124 anos aí de Campo Grande? Vamos continuar falando então de tradição, né? Como você bem disse, o Mercadão Municipal, que é um dos celeiros aí tradicionais do estado, falando desses 124 anos, faz parte da nossa história o Mercadão Municipal. E no sábado foi celebrado 124 anos de Campo Grande. Tradicionalmente tem o desfile cívico-militar em celebração a esta data. Só que olha só, Israel, o que que aconteceu? Semana passada, eu tenho certeza que vocês aí em Três Lagoas também sofreram com o quê? Onda de calor. E aí, de sexta para sábado, sabe quem que desembarcou por aqui querendo bagunçar a festa, Israel? Uva, minha amiga. Foi uma frente fria, chegou Previu. trazendo chuva, derrubando a temperatura. Ó, tô de casaquinho até agora porque tá bem fresquinho e quase que não deu para realizar o desfile, viu? Havia ali uma expectativa: será que vai dar certo? Será que vai realizar? Vamos cancelar ou não?
A princípio, o desfile estava agendado para começar às 8 horas da manhã. Começou já com um pouquinho mais de atraso, porque havia ali uma preocupação se daria para manter ou não o evento, porque a garoinha, desde cedinho, desde a madrugadinha, caía aqui em Campo Grande. E você sabe que, tradicionalmente, quem desfila no 26 de agosto, aniversário de Campo Grande, são as escolas. E aí havia aquela preocupação, será que vai dar para colocar a molecada na rua para fazer a festa? Pois bem, a partir das 8h30 da manhã está lá tudo confirmado, foi com a turma toda para a rua e o desfile aconteceu, festividade aconteceu aqui em Campo Grande, na 13 de maio, cerca de 18 mil pessoas assistiram o evento, ou seja, depois o tempo firmou um pouquinho mais, aí com a temperatura mais amena, realmente, aí ficou até gostoso de assistir o desfile em celebração aos 124 anos. E, ó, essas comemorações, elas continuam. Hoje, por exemplo, foi inaugurada a pedra fundamental de um espaço aqui em Campo Grande, que é tradicional, inclusive, pelas pessoas visitarem o local e fazerem ali a sua trilha, a sua caminhada, no espaço que é uma área de reserva, uma área verde aqui em Campo Grande, que é o Parque Municipal do Ceroula. Essa pedra fundamental que foi lançada hoje, ela tem a intenção exatamente de levar uma obra de infraestrutura, criando então esse parque municipal, para aí sim ficar joinha, porque por enquanto tem 4 cachoeiras por lá, o espaço de trilha realmente já é utilizado pela população, o pessoal gosta de fazer caminhada nesse espaço, mas a infraestrutura por enquanto é zero, viu? Então, com o lançamento dessa pedra fundamental, a expectativa é de que até o ano que vem as obras por lá, de fato, elas comecem. Aí quando vocês vierem para cá, para Campo Grande, viu, Israel? A gente vai ter gosto de levar vocês para fazer essa trilha, visitar as cachoeiras. Tenho certeza que vocês vão adorar. Vou gostar mesmo. Vou adorar, inclusive. E fica a dica também para quem é aqui de Três Lagoas, quando for para Campo Grande, gosta, né, desse contato com a natureza, conhecer o Morro do Ernesto, fazer essa trilha no Morro do Ernesto, essa da Cachoeira do Céuzinho também, da usina abandonada, realmente é incrível. Ô Karina, você falou há poucos aí do desfile na 13 de maio, aí eu fiquei, ué, mudou de local? Porque antes era na 14, né? Mas já mudou faz tempo, por conta da revitalização, né? Exatamente, viu? A revitalização, né, você sabe, trouxe ali um momento diferente para 14 e diminuiu o espaço dedicado aos veículos, né? A gente ficou com uma pista menor ali, então, e que é utilizado também quando acontece essa questão do desfile, tem uma calçada mais larga, privilegiando quem está caminhando, né? Especificamente os pedestres realmente foram bastante privilegiados com a revitalização da 14, mas o espaço de rua mesmo está bem reduzido e como a concentração para o desfile ele exige um espaço de rua maior, então ó, deu aquela puladinha para 13 e o desfile acontece por lá agora. Mas nada que estrague a festa, viu? Porque, afinal de contas, ainda é bem na área central de Campo Grande. Então, tradicionalmente, dá para celebrar com muita festividade lá pela 13 também. Muito bem, muito bacana. Inclusive, Karina, eu já participei já da Corrida do Facho. Olha só. Coisa boa, né? Na Corrida do Facho foi embaixo de chuva, viu? Os atletas por ali, que é aquela história, né? Para quem corre, de repente a chuvinha até ajuda a refrescar, né? Mas melhor coisa. É um fator adicional também. Melhor coisa que tem é correr debaixo de chuva. Nossa, é uma delícia. Bom, Karina, obrigado pela sua participação. Conversei com a Karina no Ceato, direto dos estúdios da CBN, essa emissora que compõe o grupo RCN. Agora eu tenho certeza, pelo horário, já vai para o almoço, né? Então, um bom almoço e uma ótima tarde para você e todos da CBN Campo Grande. Valeu, meu amigo. Até mais. Tchau, tchau.